Oi, gente! Hoje a gente está aqui na Escola das Crianças. Viemos para a apresentação de Natal, concerto de Natal. E eu vou tentar aqui mostrar tudo para vocês, tá? Vamos lá! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
já tá todo mundo indo embora, buscando seus filhos. A gente já tá com uma aqui, ó. Falta o Benjamin e a Esther. E foi isso aí. Depois teve um chocolate quente com cookies, a gente tirou essas fotos e foi embora. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilha, curte, se inscreve no canal e até a próxima.